Hey, little guy, why is everybody simping over Roxanne and Chica and even Fanny? Nobody's fucking simping over me. Gregory, what the fuck is he talking about? I don't know, I'm just a kid. I'm not Barney! I'm my fucking self! I'm my fucking own character! I'm a fucking alligator, he's a fucking rabbit! Fuck 12! Hey, carinha! Por que todo mundo tá sendo gado da Roxanne, Chica, e até da Fanny? Mas ninguém tá sendo gado meu? E daí todo mundo fica me comparando com o Bonnie. Mas do que caralho ele tá falando? Eu sou uma criança. Eu não sou Bonnie! Eu sou eu mesmo! Eu sou meu próprio personagem! Eu sou o maldito Lacoste e é o maldito coelho! Se fuder! Ei, carinha! Por que todo mundo tá sendo gado da Roxy, da Chica, do Sundrop, até da Vene? Mas ninguém tá sendo gado meu? Eu não entendo essas pessoas. Gregory, do que ele tá falando? Eu não sei, eu sou só uma criança. Eu não sou o Bonnie, eu sou eu mesmo, eu sou meu próprio personagem, eu sou a porcaria de um crocodilo, não de um coelho, vai se ferrar!